Esta semana aconteceram coisas como a morte do maior crocodilo do mundo, não sei se ouviste falar disto, para quem o queira ver vai estar disponível na próxima coleção Primavera-Verão de malas e sapatos, vai estar por aí. No Carnaval do Brasil foi testado um urinol que transforma urina em energia elétrica, deve ser assim que eles carregam o Robocop. E fica com pilha. Um jovem recebeu 147€ do pai para deixar o Facebook. Achei um péssimo negócio, porque houve uma rapariga que leu a virgindade e conseguiu muito mais. 147€ achei pouquito. Eu gosto do... Portugueses são, as portuguesas, não sei se viram isto, as portuguesas são cada vez mais o único ganha-pão em casa. Mas eu acho que isto também acontece porque têm mais espaço nos classificados do Correio da Manhã, que eu já reparei. Há muito mais espaço para elas. Martinha, foi incrível. O Martinha que me chamou a atenção até para isso. Foi apanhada uma mãe que passava droga ao filho na prisão com beijos de língua. O pai era colinho. Era conforme quem podia. A Adele venceu o prémio de melhor performance a solo nos Grêmios 2013. Bem. Ah, está muito bem a Adele. Foi pelo trabalho de parto, o Grêmio. Foi, acho que cantou muito bem. Foi. Correu. Está giro, não está? Está muito giro. A Tânia estava tipo, não, não é, pá, é assim. Com tantos dias da semana, é assim. O Boinas, o Zé Pedro Vasconcelos, o próprio o Marco. Mas, o Pedro. Aqui eu agora ia responder, mas era a coisa, ninguém vos quis. E tipo, olha, fica para a sexta. Estás enganado. Já fui. A mim só me falta bater a terça e a quarta, que eu já fui à segunda, à quinta e agora à sexta. Vocês são muito bem-vindos. E são da casa. São, estamos muito estar aqui. Sempre bons convidados. Olha, novas provas revelam que afinal foi mesmo um asteroide a matar os dinossauros. Portanto, Deus estava numa partida de bowling. E esta semana foi para a Rússia, porque pensavam que havia dinossauros na Rússia. Deus disse, queres ver mais um? Não é? E hoje foi tumba para ali. Um programa de computador reconstrói línguas extintas, vai ser testado em breve numa conferência de Jorge Jesus. Missão. No estado da Califórnia, uma gata sobreviveu a um ciclo completo de máquina de lavar roupa. Só que agora, quando fazem festinhas, levantam o rabo e saem bolhas. É a parte chata. Uma mulher neozelandesa morreu porque ingeria diariamente 9 litros de Coca-Cola. Ora, aí está algo que nunca acontecerá ao Jorge Palma. Há sempre um lado bom nas notícias, não é? Há sempre um lado bom. Os cientistas japoneses comprovam a existência de lulas voadoras. Também há atum e robalos, depende da intensidade do tsunami. Acho graça. Vocês há bocado com outra e agora esta. Ah, tsunamis, é espetacular. Vão morrer com um tsunami, que isso é uma coisa que bate bué. Não é? Mas pronto, a notícia da semana foi, sem dúvida, o facto de Bento XVI ter resignado, depois de resignar o Papa por não conseguir cumprir a sua função. O Vaticano veio informar que Bento XVI usa pacemaker, portanto estava a fazer interferência nas comunicações com Deus. O Patriarca de Lisboa defende que o novo Papa deve ser um homem mais novo ou que pelo menos consiga reter o xixi. Esta é má, eu reconheço. Aliás, Papa, eu esta semana escrevi no Facebook que o Papa Bento XVI espantou muito ele resignar, porque em Portugal quem Papa nunca resigna, não é? Portanto, nunca renuncia neste caso. Mas olha, foi...